Comemorado no dia 5 de julho, o Dia Estadual do Conselheiro Comunitário de Segurança Pública do Rio de Janeiro foi celebrado durante uma solenidade aqui no plenário do Palácio Tiradentes. A data foi instituída por lei pelo deputado Marcelo Dino, que presidiu a sessão. O parlamentar falou sobre o trabalho voluntário dos agentes comunitários que, durante as reuniões que acontecem mensalmente, apresentam as principais demandas da população para as forças de segurança pública do Estado. Quando você tem uma pessoa voluntária fazendo um trabalho, ele faz com coração, faz com amor, com carinho. E todas as reuniões que eu vejo o empenho e a vontade desses homens e mulheres que realmente fazem de tudo para poder mudar a história do Rio de Janeiro. E essas pessoas se debruçam em cima do maior problema que nós enfrentamos, que nós temos aqui no estado do Rio de Janeiro, que é a segurança pública. Nem todo mundo tem a coragem, né, de poder botar a cara sem ganhar nada para que realmente nós possamos ter dias melhores. E como eu sempre falo, o Rio de Janeiro é uma cidade linda e maravilhosa. E o que nos atrapalha muito é exatamente a violência, a segurança pública. Então, ter o prazer hoje de instituir a lei 10.332, dia 5 de julho, dia do conselheiro, para mim é uma honra para estar homenageando todas essas pessoas aí. Durante a cerimônia foram entregues moções de congratulações e aplausos. O presidente do Conselho Comunitário de Belfor Roxo, Isaac Lima dos Santos, foi um dos agraciados. Há mais de 20 anos trabalhando em prol da sociedade, quando o tema é segurança pública, Isaac destacou a união entre o trabalho voluntário desenvolvido pelos agentes comunitários e os entes públicos para o desenvolvimento de políticas públicas mais efetivas. É uma satisfação grande, é um reconhecimento importantíssimo. Essa iniciativa de parte do deputado Marcelo Dino, que é um militante defensor da pauta segurança pública, é muito profícuo. E detalhe, não podemos esquecer da autarquia do Estado, do Instituto de Segurança Pública. Sem essa integração entre o governo, agradecendo aqui o governador Cláudio Castro, o deputado Marcelo Dino, a presidente, a nossa diretora Marcela Ortiz, os deputados que lutam por essa política pública de integração na pessoa dos deputados que promulgaram a lei, e agora nós temos o nosso dia sendo reconhecido no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro. É alegria, é motivo de muita felicidade. O deputado Márcio Galberto também participou da cerimônia. Inspetor de Polícia Civil, o parlamentar pretende criar na Assembleia uma espécie de fórum permanente para que as reuniões dos conselhos aconteçam de 3 em 3 meses dentro do Parlamento Fluminense. O objetivo é que mais deputados possam ouvir as demandas trazidas pelos conselheiros. Aqui na Alerge, nós estamos tentando criar um fórum permanente dos conselhos de segurança, dos conselhos comunitários de segurança, para que nós tenhamos reuniões de 3 em 3 meses ou de 4 em 4 meses. E para que, fazendo isso, eles possam ser ouvidos pelo parlamento, haja uma troca de experiências. Por quê? Porque estão na ponta. São eles que ouvem a sociedade, são eles que sofrem as consequências ou de uma segurança pública que não esteja atingindo a quem mais precisa ou daqueles policiais que estejam fazendo um bom trabalho, são eles que ficam sabendo. Então, por isso que eu considero os conselhos comunitários de segurança momentos muito propícios para essa troca de informações entre o governo do Estado, entre o parlamento, e eles que estão na ponta, como eu acabei de falar. Outro homenageado da noite foi o major da Polícia Militar, Gustavo Castanheira, que coordena os conselhos comunitários dentro do INSP, o Instituto de Segurança Pública do Estado. O órgão produz há mais de 25 anos dados e metodologias de análise relativas à segurança e tem como um dos principais objetivos assegurar a participação da sociedade na formulação de políticas públicas. E é exatamente através das reuniões dos mais de 80 conselhos comunitários espalhados por todo o Estado que isso acontece. A gente sempre fomenta para que a sociedade se aproprie dessa ferramenta importante, que é o Conselho Comunitário de Segurança, que a sociedade entenda o Conselho, participe das reuniões. Hoje nós temos mais de 80 conselhos comunitários de segurança no Estado, é um recorde histórico, estamos extremamente felizes. A gente contempla 92% da população carioca e fluminense, então a população precisa se apropriar, participar e colaborar diretamente da segurança pública, que, como está previsto na Constituição, dever do Estado, mas direito e responsabilidade de todos nós enquanto cidadãos.